Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Isley. Dessa vez, vou mostrar uma triste notícia para vocês envolvendo o menor Nico. O humorista acabou se envolvendo em um grave acidente na manhã dessa última quinta-feira e assunto repercute nas redes sociais. Mas antes de eu odiar o conteúdo, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente, seja bem-vindo ao nosso humilde canal. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações e, é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Pois é, rapaziada, se você é um inscrito do canal, eu gostaria muito de pedir para vocês humildemente o like aí para esse vídeo chegar em mais pessoas. Pois é, no dia de ontem, Menor Nico usou suas redes sociais, mais precisamente seu Instagram, para fazer um desabafo, tanto ele como Lili, onde, segundo mesmo, ele estava a caminho do colégio quando acabou se envolvendo em um acidente. Segundo as palavras de Menor Nico, o carro cerca de 2 a 3 vezes. E ele ainda falou que foi um milagre de Deus. Cara, se vocês verem a imagem do carro capotado, vocês ficam assim: poxa, foi livramento mesmo. Menor Nico ainda falou que não saiu com nenhum arranhão, graças a Deus. Eu vou mostrar para vocês as imagens para logo depois nós falarmos mais um pouco sobre esse assunto. Olha pra isso, homem. Tu tá vendo isso aqui? Isso aqui foi o livramento de Deus. Livramento de Deus. Tava eu, meu motorista e Lili, tudo indo pra escola. Não foi não, Ito? Foi Deus que livrou a gente, rapaz. Foi Deus. Deus que botou a mão na frente. Não foi não, Ito? Foi Deus que colocou a mão na frente. Nós tá tudo bem, meu povo. Sem um arranhãozinho. Olha pra isso, ó. Não tô com nenhum arranhão. Nenhum. Mas como Deus é maravilhoso, ele colocou logo a mão na frente. O carro rodou, rodou, rodou. Três vezes. Três vezes. E Deus é maravilhoso. Deus é bom. Ele aí tá aqui chorando, nervoso. Fica assim não, que a gente conserta. Aí te dá um... Foi Deus que livrou a gente, Nico. Deus colocou a mão na frente. Mas pode ficar de boa, seu carro vai consertar, viu? A gente vai lhe dar o carro todo bom. Verdade. Fique de boa. Pra escola, levar o menor Nico. Levar o menor Nico e Lili pra escola. Aconteceu esse acidente, mas Deus botou a mão que não aconteceu nada com a gente. Graças a Deus. É isso aí, família. Isso aqui também é para agradecer a Deus, a minha família e meus fãs que olham por a gente. É verdade. Se não fosse, eu já tava onde? E hoje tu não poderia estar aqui, né? Foi um livramento. Pô, velho, Deus colocou a mão na frente. Ó, família, eu tava na frente, eu bati minha cabeça, mas aqui foi. Deus colocou a mão na frente. E foi bem isso, do família. Lado que eu tava. Lili tava bem do lado. Quer dizer, fala aí pros seguidores como foi que eu entrei em desespero. Rapaz, ele tava gritando, chorando, gritando paiinho, gritando paiinho. Eu chorei, eu gritei paiinho. Gritei manhã de um jeito, comecei a tremer assim, as pernas tremeu. Vocês não têm noção. Ô Lili, se não fosse o cinto de segurança, eu já tava onde? Nós já tava onde? Eu não gosto nem de imaginar. Não, eu não gosto nem de falar, Lili, porque Deus é maravilhoso, Deus é o maior. Deus é o maior, velho. Que Deus colocou a mão na frente, sim. Obrigado. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Eu lhe peço tanto, Senhor. Livramento. A nós todos. Eu peço muito, velho. Motorista, o carro é sustento da sua família. Pode deixar que você não vai. A gente não vai deixar você de pé, não. E meus fãs, vai ajudar, tá bom? Com certeza, obrigado. Não, não. Por tudo. Porque esse homem aqui é correria. Correria. Ele leva a gente pra escola, volta, a gente vai resenhando, brincando. E aí vamos pra frente. Despertamente, que hoje foi um dia de desperto, estresse. Sim, agora vou avisar a galera. Meu povo, eu vou começar a contar pra vocês. Como foi? Foi assim, mas lá ia de manhã pra escola. Aí, nós lá em uma carreta de boiadeiro, sei lá como fala. Carreta, qualquer coisa, né? De boi na porco. É. Porco. Ó, oh, a cara não.
o caminhãozinho de boi tava na frente. É, de porco. Aí vem aquela carreta grandona preta de boi. Ela é de boi, chama de boi. É, se chama de boi. Nada disso, aquela carreta não leva boi. Quem leva boi é boiadeiro. Esqueceu? É carreta de Alba. Não sei se vocês já viram. Carreta de ferro. Foi ferro ali puro. Foi ferro ali puro. Mas pra mim eu acho que ali tava cheia. Cheia, mas tipo, cheia de mercadoria. É. Sim, aí. Aí. O de porco freou, aí ele brecou. Aí o carreteiro brecou também, a gente brecou. Aí o de porco veio pro lado de cá. Aí o motorista Ito veio pro lado de cá. Aí daqui a pouco a gente trouxe, só vi o carro rodando, velho. Não, o caminhoneiro bateu no fundo. E foi bem do lado que eu tava. Esqueceu? O caminhoneiro bateu no fundo. Você não viu, não, mas... Sim. Não, não. Nico, tu o caminhoneiro que... jogou pro lado. Porque... Então foi isso, meu filho. Mas pode-se dizer que foi no fundo. Que bateu no mesmo lado que eu tava. Então... E do teu lado também que tu tava. O carro. Rodou. Velho, rodou certinho, três vezes. Meu povo, ô Nico, conta aí meu desespero. Ô velho, ele saiu gritando um painho, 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 eu quero painho, eu quero painho, eu quero painho. Aí depois eu gritei o quê? Manhã. Eu quero manhã, eu quero manhã, eu quero manhã. E aí. Meu povo engraçado, que parece que meu pai tava dentro do carro. Que a primeira coisa que eu gritei foi ele, meu povo. Sabe o que é? É como é que susto eu tomei um susto. Eu não tava aguentando nem ficar em pé. Rapaz, eu pensei que o mundo tava rodando, velho. Não, que o carro rodou, velho. Três vezes. Ô, velho, parece que o carro não ia parar, mas Deus botou a mão na frente. Meu Deus povo, botou a mão na frente. É maravilhoso. Deus sabe de tudo. Hoje nós tá com nossa vida aqui. Rapaz, velho. Deus é maravilhoso. É isso aí, família. A gente só parou um pouquinho para tirar um lazer e falar um pouquinho para vocês. Porque a gente esses dias tá... Tá esfriamente, não vai não. Deixa eu falar um negócio para vocês. Vocês acreditam? Eu tô aqui conversando com vocês, mas até agora eu tô sem entender. Do quê? Desse acidente. Tô empatado, entendeu? Tipo... Não é uma coisa que... Já saiu da mente, tá na mente ainda. Mas é isso aí. Isso aí esquece ainda. Nico, não é esquecer, é porque, tipo, é a primeira vez isso acontecendo com a gente. E tu mesmo viu o susto, como eu desesperei. Rapaz, ele chorou, velho. Meu banco desceu na perna de Meu povo, e ainda pra piorar, o banco de Nico me impressou. Pois é, rapaziada, como vocês viram ali as imagens do carro fortíssimas e como vocês viram também Menor Nico falando ali detalhes como foi o acidente. Tanto ele como Lili ali explicando toda a situação. Mas graças a Deus que não aconteceu nada demais, né, velho? Você é doido, é uma notícia assim que deixa a pessoa muito, muito surpresa. Mas enfim, rapaziada, o que é que vocês acharam disso mesmo, hein? Deixa aqui embaixo nos comentários. Pois é, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje aí. Muito obrigado por assistir até aqui. Eu espero vocês no próximo. Um abraço. E até qualquer momento. Tamo junto!